Eu tinha 12 anos, foi em 2013, né? Eu fui para fazer um exame de rotina, fui eu e minha mãe. E aí, um momento, ele foi pediu para minha mãe sair, depois que eu terminei o exame. A gente sentou lá, conversou, ele pediu para minha mãe sair. E aí, quando eu entrei de novo, ele pediu para mim tirar a roupa, colocar só aquele Aquele blusão, naquele macacão, macacão né? que a gente coloca, e deitar de novo na maca. Aí ele veio com uma história de que eu devia saber onde eram os pontos G de prazer do corpo feminino e começou a tocar. E aí eu fiquei imóvel, eu não tinha reação, porque eu não sabia que, né? Eu achava que era normal ali, não tinha muita noção. E aí só ficava imóvel, não falava nada. Aí tá, passou isso, eu vesti a roupa, sentei lá em frente a ele. Aí ele começou a falar que mulher é diferente de homem quando vai ter relação e começou a me mostrar quadrinhos pornográficos, site que eu podia procurar. E ele me mostrando, falou, ó, você pode acessar aqui e não sei o quê. E eu, imóvel, não falava nada, não conseguia, porque eu era muito nova. Uma Hoje, né, eu criança. consigo ver, assim, que isso foi um abuso. Quem que mostra isso pra uma criança? E aí ele me falando isso foi e pediu para me levantar. Levantou, veio na minha frente e falou: "Olha aqui como é diferente homem e mulher." E colocou a minha mão nele. É violação sexual mediante fraude, ele usava de atos libidinosos, principalmente quando ele ia fazer o exame intravaginal. Ele fazia o toque, de alguma forma ele pegava em partes íntimas da vítima. Teve uma vítima que ele até fez com que ela pegasse na parte íntima dele. E de outras vítimas ele também falava coisas esdrúxulas. Ao fazer o toque, ele falava: "Tá sentindo o seu ponto G? Aqui é seu ponto G." Ele falava palavras até de baixo calão que é difícil de reportar aqui. E nunca mais fui em nenhum médico homem, né? Trato isso até na minha terapia, porque isso mexe comigo, mexeu comigo, com as minhas relações. E hoje em dia que eu fui contar pra minha mãe, e aí ela ficou muito mal, porque eu fiquei assim, Assustada. absorvendo aquilo ali, né? O que tinha acontecido comigo, super constrangida, não sabia, né, o que fazer, assim, eu fiquei imóvel, não falava nada, não falei nada, saí muda de lá. Ele já tem uma sentença condenatória no TJDFT de Brasília por uma vítima pelo mesmo crime. E só que lá ele cumpriu sua restritiva de direitos porque ele é primário em tese. Mas temos vítimas no Paraná, temos vítimas em Brasília, em Goiânia, aqui em Pirinópolis e provavelmente no Pará também. Na condenação do Distrito Federal, o juiz não entendeu que ele deveria ser cassado o CRM dele, que era uma medida muito drástica. Então ele continuou cometendo esses crimes aqui em outros lugares. A defesa entende o quê? O doutor Nicodemos, ele ginecologista, né? Ele é especialista nessa área. E não tem como ele fazer um diagnóstico mais preciso em suas pacientes sem haver qualquer tipo de toque, né? Para isso, ele tem que fazer o que ele estudou e aprendeu, né? Então, nós não podemos deixar jamais de esquecer que ele é ginecologista, ele é médico. Então, todo ato que ele tem com relação às suas pacientes é de cunho profissional. Não tem nenhum ato que ele realiza que tenha cunho sexual em suas atividades. Na visão da defesa, está tendo aí um equívoco em relação a essa capitulação do crime em relação ao doutor. Ele diz que é tudo científico, que a forma dele trabalhar foi assim como ele aprendeu. Só que ele só nega que não pegou em nenhuma parte íntima da vítima, a não ser para exames ginecológicos e que não fez com que nenhuma vítima pegasse nele. Mas nós temos fotos dele até nu, tipo a que ele enviou para uma vítima lá no Paraná, que foi acostada ao inquérito do DF. Eu entrei em contato com a assistente dos magistrados que estão tomando conta do caso e ainda tem algumas diligências a serem realizadas. Mas após nós tivermos acesso aos autos, nós iremos pleitear a liberdade
do Dr. Nicodemos. A gente está querendo é que cada vez mais as vítimas possam denunciar, para que a gente possa ter um arcabouço probatório maior contra esse médico, que provavelmente ele agiu em vários lugares desse Brasil, né? Porque ele se formou em Tocantins, fez residência em Ceilândia, no DF, e trabalhou em São Paulo também e em Goiânia, além de todos esses outros estados. Então a gente pode ter vítima no Brasil inteiro. Então a gente faz um apelo para que essas vítimas registrem a ocorrência, para que a gente possa ter um arcabouço probatório muito grande contra ele, para que ele seja incriminado por todos esses crimes. Mas eu acho importante eu estar vindo falar e eu estar me expondo, né, tanto aqui, tanto no Instagram, como eu falei com as meninas, porque eu quero incentivar, porque eu recebi muitos relatos e das meninas com vergonha, com medo, mas não é motivo nenhum vergonha. Eu acho que tem, quem tem que ter é ele, por isso, né? E para isso acabar, para as meninas começarem realmente a denunciarem, ir atrás dos seus direitos, porque isso é muito ruim.